Olá, o baú dessa semana vai voltar às origens, fazendo uma entrevista. Uma entrevista com um convidado especial, Luiz Maffei, professor de literatura portuguesa da Universidade Federal Fluminense, que escreveu com Ney Lopes e Maurício Murad, também vascaínos, o Contos da Colina, que foi lançado na semana passada aqui no Rio. Tudo bem, Luiz? Tudo bem, Roberto. Obrigado, é um prazer. Antes de mais nada, a pergunta óbvia. Por que você torce pelo Vasco? Ah, você tem que perguntar isso para o Vasco. Não sei, isso é uma coisa completamente memorial, quer dizer, você pode dizer, é anterior a mim. Não tem influência de família? Eu não sei, pode ser que tenha. Meu pai era vascaíno, quer dizer, minha família não é portuguesa, Maffei é o nome, quer dizer, italiano, uhum. Não é? Mas depois eu fui ter uma ligação muito próxima com Portugal, porque eu leciono literatura portuguesa, uhum. E tal, portanto fiz mestrado e doutorado nisso. E tenho hoje uma vinculação bastante estreita com Portugal e com portugueses, não é? Mas às vezes eu posso até pensar que isso se deve ao Vasco. Então meu pai era Vasco, claro, é o homem que me leva, inclusive eu o homenageio no conto que fala da torcida, né? Mas é absolutamente imemorial, quer dizer, eu não sou capaz de lembrar de mim mesmo sem lembrar da minha condição de vascaíno. Ah, tá. Quer dizer, não existe um Luiz pré-Vasco, não é? Quer dizer, e aí é algo que vai acompanhando a minha vida, você deve imaginar, você é torcedor, né? Isso nem sempre tem uma resposta que possa esclarecer devidamente. Né? Agora, Ney Lopes e Maurício Murad, conheço ambos, sei que também são vascaínos. De onde surgiu a ideia de escrever esse livro? Antes de mais nada, eu devo dizer a vocês que esse livro conta, através da ficção, mas também da verdade, porque os dados dos jogadores são verdadeiros, as histórias de 11 craques do Vasco. E da torcida. Segundo. Depois eu vou te perguntar por que a ausência do Romário. Mas essa é uma outra história. Então, Luiz, como surgiu a ideia do Contos da Colina? Pois é, surgiu numa conversa minha com a Raquel Menezes, que é editora da Oficina Raquel, que é a editora que editou esse livro, que é uma pessoa também ligada à literatura, como eu, e que decidimos, quer dizer, mais uma vez, fazer com que o futebol e a literatura se encontrassem, ou seja, o Vasco e a literatura se encontrassem, né? Eu sou autor de um livro, que é esse que eu inclusive trouxe para mostrar, chama-se 38 Círculos, que é todo baseado na aventura do Vasco na Série B de 2009. Então, cada um dos poemas dedica-se não a relatar um jogo, mas a, enfim, poema 12, Vasco 3, ABC 0, poema 13, Bahia 2, Vasco 1, enfim, que é a experiência daquele torcedor naquela Série B, não é? Então acaba sendo um livro tanto sobre aqueles jogos quanto sobre a experiência de assistir aqueles jogos, de assistir a todos os jogos. Né? Conto da Colina já não. Conto da Colina já é um elenco de homenagens ao Vasco a partir das metonímias que são os 11 jogadores da torcida, não é? E é um livro, 38 Círculos é só meu, não é? Um livro de poemas, né? Conto da Colina não, um livro de contos de três autores diferentes, não é? Então acaba sendo alguma coisa, talvez, por um lado, mais representativa, não tanto da subjetividade do torcedor, mas mais representativa de uma certa pluralidade cruzmaltina, se é que eu posso dizer assim, né? Como é que se deu a escolha dos 11 craques? Pois é, alguns são... Houve unanimidade entre vocês? Alguns são unânimes, né? Como o Barbosa, quer dizer, não é possível fazer 11, qualquer 11, né? Como dizem os portugueses, qualquer 11 que se faça do Vasco terá que tem o Barbosa, o Ademir, o Roberto, né? Agora, o caso foi curioso pelo seguinte, porque a primeira ideia nossa era fazer um elenco de 20 e poucos jogadores e submeter a torcida por internet, né? Que escolheria 11 daquele elenco. Mas quando o Ney Lopes foi convidado, pelo Murad e por mim, ele imediatamente lançou mão dos seus 5 eleitos, né? Repara, são 12 contos, cada um escreveria sobre 4, e o Ney pensou em 5 e teve, infelizmente, ou não, depois eu digo porque eu disse ou não, que tirar o Fausto, não é, do seu elenco. Fausto é Maravilha Negra. Né? E ficou, quer dizer, e o Ney imediatamente lançou a mão desses 4, Sabará, Alfredo II, Eli e Pojucan, né, que são os 4 do Ney.
O Alfredo II foi, provavelmente, segundo o Ney, o jogador da história dos grandes clubes do Rio de Janeiro, mais talvez longevo. Mais identificado, né? Que com, passou mais tempo no clube. E que passou mais só. Tempo no clube, né? E que é o ídolo do Ney. O Ney diz isso aos quatro ventos, né? Que o ídolo dele é o Alfredo II. E o Alfredo é sempre esquecido. Pois é. Em qualquer eleição desse tipo que se faça no Vasco, embora ele tenha jogado no clube, se não me engano, de 1938 a 1951. E teve aquela passagem... São quase 18 anos. Que não foi passagem nenhuma pelo Flamengo e tudo mais. Foi uma passagem relâmpago. Que ele volta para o Vasco, não joga jogo oficial algum pelo Flamengo. E é um conto absolutamente extraordinário, porque o conto é uma carta que o Alfredo II manda ao Ney Lopes do além. Eu já li. E você disse, pois a palavra que você disse é, como o Alfredo II, personagem do Ney Lopes, assina, um esquecido. Não é? Um esquecido. E aqui o Alfredo, o personagem, conta a sua história, enfim, do modo como conta. Mas o fato de o Ney, portanto, ter lançado mão dos seus quatro, sem perguntar para nós dois o que achavam, reduziu o nosso elenco para outros oito, não é? Para outros sete, no fundo. Para outros sete. E aí, de algum modo, foi óbvio, porque, quer dizer, dos jogadores mais recentes, de fato, Edmundo, Juninho e Romário seriam os óbvios, um acabou ficando de fora. Infelizmente ou não, eu daqui a pouco digo porque eu estou insistindo nisso ou não. E o Roberto ficou com o Mourad, porque o Roberto é o grande ídolo dele, quer dizer, o grande jogo do Mourad é o Vasco Corinthians 5-2, né? Aquele jogo da volta do Roberto Barcelona e tal. E ficou mais ou menos assim, quer dizer, eu escrevi sobre o Danilo, que é um mito para minha imaginação, nunca vi o Danilo jogar, evidentemente. Mas o modo como o Danilo trabalhava com a questão do pensamento no jogo de futebol é um negócio que me impacta muito, não é? Se eu fosse jogador de futebol, eu seria provavelmente centro médio, não é? E por isso escrevi sobre Danilo e Juninho, não é? E Barbosa, e a torcida, não é? Agora, eu insisto nessa história de ou não, em virtude de ser uma ideia muito concreta nossa, fazer um volume 2. Talvez ano que vem ou no 2014, provavelmente ano que vem. Aí você expõe fim a todas as injustiças. E aí, poremos fim a algumas injustiças, não sei se a todas, mas algumas, por exemplo. Entre os 11... mais um, não está o Vavá, não está... Orlando Peçanha. O Orlando Peçanha, não é? O senhor futebol, né? Não está o Romário, não está o Fausto, quer dizer, e tantos outros, né? Que certamente, Mauro Galvão, né? E aqueles jogadores da década de 20. Portanto, aqueles jogadores históricos. Tem uma enorme importância, porque justamente ali que o Vasco... Na afirmação da identidade do Cruz-Maltino. É. Da identidade da igualdade. E esses jogadores são sempre esquecidos, e a possibilidade deles... se tornarem mais esquecidos é enorme, porque à medida que as pessoas mais velhas vão morrendo... né? E a falta de registro de TV, enfim, é claro. Eles merecem, de fato, ser lembrados. Eu sempre noto a ausência desses jogadores, por exemplo, que eu ouvia falar quando eu era garoto, e que tem uma importância imensa nessa história. Né? Que são um alicerce. É, justamente aqueles jogadores da década de 20 que participaram daqueles títulos de 23, 24 e 29. Exatamente. Justamente aquele time de 29 que eu sabia de uma afirmação de cor, do Vasco, agora eu ali, acho que eu já não sei mais. Né? Jaguaré, Brilhante, Itália. Tinoco, Fausto e Mola. Tinoco, Fausto e Mola. Também de ouvir. Pascoal, 84, Rocinho, Mário Matos e Santana. Saiu. E o Fausto era o grande cérebro desse time, né? O Fausto tem uma história que é fabulosa, né? É uma espécie de antecipação do que seria o retrato do jogador de futebol no Brasil, né? Saiu da miséria. Exatamente. Né? É. Um homem que jogou a Copa de 30, né? E sofrendo um problema ao longo da sua carreira que o obrigou praticamente a parar de jogar. Exatamente. Quer dizer que vocês pegaram gosto. Pegamos gosto e. Pegamos pretendem gosto já fazer o segundo volume. Pretendemos, na verdade, até antes de terminar o primeiro. Quer dizer, vocês, porque fica mesmo um a dizer, não é? Enfim. E o elenco é muito grande, quer dizer, e mais que isso, a resposta dos leitores tem sido... Né? Isso é curioso, porque esse livro acaba ficando muito, não é, associado ao Vasco. Claro, esse livro é sobre o Vasco. Mas, qualquer modo, é literatura, não é, no fundo, quer dizer... Você sabe muito bem. Então, quer dizer, talvez um outro volume se permita abrir um pouco mais, inclusive, para o leitor que não seja necessariamente vascaíno, né? Claro, né? Porque essas histórias têm a ver com o futebol brasileiro como um todo, não é? Não só a importância do Vasco dentro do futebol brasileiro é inegável, quer dizer, a importância do Vasco dos anos 20, do Vasco da não transigência com a questão da retirada de operários e negros e tudo.
e o Vasco acaba sendo, do mesmo modo que o Fausto, uma espécie de metonímia, não é, do jogador brasileiro, o Vasco é uma espécie de metonímia de Brasil, por um certo mas você, né, falou sobre o fato de que o livro pode ser visto por outras pessoas que não sejam necessariamente pelos maltinos. Exatamente. Eu cito o exemplo do Barbosa, né? Pronto, exatamente. O Barbosa é uma figura de retórica na história, exatamente, do futebol brasileiro, porque... Achei curioso que o ídolo do Jefferson não é o Manga. O Jefferson, na reportagem, o goleiro do Botafogo, né? Sei. Eu vi uma foto dele no jornal. Ele não fala apaixonadamente. Manga, né? Ele fala do Manga, porque mais ou menos é induzido a isso, o uniforme é igual. É. Mas a minha referência é o Barbosa, o goleiro negro. Claro. O Barbosa, ele costumava dizer uma frase, eu fiz umas 3 ou 4 entrevistas com ele, e ele sempre repetia essa frase. Ele passou a ser o grande culpado da derrota do Brasil na Copa de 50, o que é uma grande injustiça. É da pena máxima, né? A frase. Que eu, no Brasil, a pena máxima é de 30 anos, eu recebi uma de 50. Quer dizer, ele ficou de 1950 até 2000, quando ele morreu, durante 50 anos sendo acusado de ser o culpado da derrota do Brasil. E é por isso que neste conto, eu tive o prazer de escrever o conto protagonizado por ele, eu não falo de 50, momento algum nesse conto. Porque o Barbosa, não só por ter sido o vencedor que foi no Estado da Vitória, né? O Barbosa foi provavelmente um dos, se não o goleiro mais revolucionário da história brasileira, do ponto de vista da técnica do goleiro. Não é o homem que inventa a mão trocada, o homem que sai do gol como sai, o homem que pega apenas como pega. Quer dizer, não só o elenco de vitórias que o Barbosa teve no Vasco foi monumental, como a carreira dele é maior do que aquele jogo, do que aquele lance do claro. Didi. Né? Portanto, eu nem falei naquilo. Falou-se demais naquilo. Claro, final de Copa do Mundo, Maracanã, tudo bem. Mas falou-se demais daquilo, mas quando não falou? Fez questão de não falar e não falou de propósito. E vocês têm alguma outra ideia, além da continuação do livro, ligada ou não a Vasco, que já está na cabecinha de vocês? Temos diversas. Quer dizer, a oficina Raquel tem muitas ideias. Se você não puder revelar, não tem problema. Não posso, com toda alegria. Por exemplo, a oficina Raquel, uma editora ligada à poesia, quer dizer, a oficina Raquel nasceu como editora ligada à poesia. Né? Mas, de algum modo, 38 Círculos é um livro de poemas que parte da aventura da série B, e pela trajetória da editora, a poesia e o futebol se encontram muitas vezes. Por exemplo, esse livro que se chama Dez Campos, escrito pelo grande ensaísta, professor de literatura portuguesa UFRJ, Jorge Fernandes da Silveira, é um livro feito por alguém que declaradamente não gosta do futebol, mas que foi completamente tomado por certas coincidências, digamos assim, luso-brasileiras, ou mais luso que brasileiras, da Copa de 2010, como um Brasil e Portugal disputado na cidade onde Fernando Pessoa cresceu. Não é? E é um livro de poemas crônicas, por assim dizer. Esse livro, Pequena Morte, Futebol, Arte, é a comemoração de 4 anos da revista Pequena Morte, editado em 2010, que é um livro, como diz um termo muito atual, multidisciplinar, né? Sobre futebol. Então, há poemas baseados no futebol, há contos, há ensaio filosófico e tal. Então, a oficina Raquel, de algum modo, tem um pouco essa vocação, né? Um pouco futeboleira. Eu acho isso muito interessante, porque eu acho que as pessoas precisam pensar sobre futebol um pouco além das quatro linhas. Exato. Porque o futebol está ligado ao nosso cotidiano, e isso não é de hoje. E o Murad, que é um sociólogo de ponta, quer dizer, o Murad é um homem que pensa a sociologia do esporte na UERJ e tudo mais, lança agora em junho, certamente, um livro chamado Para Entender a Violência no Futebol, que de algum modo é a segunda parte do seu A Violência e o Futebol, editado, se não me engano, em 2007-2008. Né? E o Murad é um homem que pensa exatamente isso, né? Pensa o futebol aqui nesses contos dentro do campo, como torcedor e como escritor, porque ele é um ficcionista também, mas pensa sociologicamente. Né? Então, de algum modo, as nossas carreiras, não é mesmo a minha dentro da poesia, toca isso. E agora estarão ligadas para sempre. Agora estarão ligadas. Seria ótimo que a gente pudesse continuar. Mas seria um prazer. Mas a gente sabe que o tempo é o senhor da razão, então a gente precisa encerrar. Eu quero agradecer a tua presença aqui e recomendar ao pessoal que assiste o Baú, o Contos da Colina, que tem algumas histórias muito interessantes, de fato, como eu já tive a oportunidade de perceber. Que legal. Agradeço a tua presença. Imagina, aqui. Imagina, Roberto Assaf, eu que agradeço espero muito. Espero que em breve a gente possa te ter aqui novamente. Imagina, agradeço a conversa, foi um prazer. Tá legal. Gente, semana que vem tem mais Baú.
Música.